Tá gravando já? Atenção, atletas. Nenilton dos Santos, Augusto Inotê. Na TV Diário. Carlos Miguel, da AKC. Nicolas Freitas, da Active. E Francisco Luan, da Kiai. Vamos aparecer aqui na mesa central. Oi, Marcelo. Pedro Fonteles, da AKC. E Francisco Michel, da AKC. Última chamada na área 2. Vamos aí para a câmera. Como é que para, Tite? Como é que para? Salvou já?